E aí, pessoal, Coquinha falando. Hoje lhes trago uma grande notícia. Ontem mesmo eu cheguei a um marco de 1.000 inscritos no meu canal. E mano, eu tô muito feliz com isso. Olha aquela coisa, né? Depois de tanto esforço aí jogando com vocês, pedindo o pessoal para se inscrever no meu canal, fazendo um vídeo de notícia, tradução de música de Elden Ring, Bloodborne, Dark Souls, jogando assim com o pessoal, assim no chat do pessoal assim. E mano, eu vou dizer pra vocês que eu tô muito contente com o resultado que tá tendo aí. Infelizmente o YouTube ele atualizou e ele deu uma coisa assim pra ganhar monetização, né? Antigamente você tinha que ter 4 mil horas de tempo assistido, 1.000 inscritos. E agora, ontem mesmo atualizaram, agora tem que ter 10 mil horas de shorts assistidos. E, infelizmente eu vou ter que começar a saber como é que faz pra criar shorts e jogar, né? Porque jogar no YouTube, porque senão eu não vou conseguir ganhar monetização. Mas aí, a gente tá num ano novo e tudo mais, 2023 já tá começando bem, né? Com 1.000 inscritos aqui no meu canal, né? E eu vou continuar na luta, né? Mandando um linkzinho aí nas redes sociais, né? WhatsApp, Facebook, Discord. E além disso, manda também, né? Eu tô pretendendo fazer um TikTok, né? Pra postar uns shorts, né? No meu canal. Algum dia, quando tiver tempo. E bom, é isso, né? Eu tô muito contente com o resultado que tive nesse ano e no ano passado, jogando vários jogos, né? E eu vou dizer também que eu tô muito alegre que, tipo assim, o caminho que eu tive, né, nessa jornada que eu tive aí jogando vários jogos, né? Eu pude conhecer muita gente da hora, sabe? Que começaram a me ajudar em alguns projetos, né, que eu tava aí recentemente. E eu achei muito bom também que esses eventos de anime que eu vou, por exemplo, eu conheci um monte de gente foda e tals. E eu vou dizer que antes de fazer o canal, eu era um pouco antissocial, né? Aquela coisa, né? Tipo, eu criei um canal só pra ver se eu conseguia ganhar um donetezinho e tals, né? Mas eu vou dizer que eu tô muito feliz que depois que eu criei o canal e comecei a desenvolver ele mais, eu pude conhecer vocês, né, que são os meus queridos inscritos, né, que deixam seus likes, né, e tudo mais. E eu vou dizer ainda que, além disso, além dos meus queridos inscritos, né, o pessoal aí de bate-rola sai comigo e tal, né, que já me conhece, né, que é mó da hora assim, sair com vocês, né, de anime e tal. E eu vou dizer ainda que eu acho que 1.000 inscritos ainda é pouco, hein. Eu pretendo fazer, tipo assim, mais vídeos e tentar conseguir mais inscritos, né? Obviamente. E algum dia eu espero chegar ao nível de um SMzinho, de um BRKS Edu, desses caras aí poderosos aí no YouTube que fazem lives e vídeos e tal, né? Algum dia eu quero chegar aos pés do grande David Jones e chegar por lá, né? Eu acho que 1.000 ainda é um belo passo, assim, pra poder começar a ter esse sonho. E quando isso chegar, velho, eu vou ficar muito contente. E eu vou dizer ainda, velho, que eu tô com um trampo de ajudar o pessoal nos games da From, né? Infelizmente eu não tenho todos os games da From, né? Eu tenho só o Dark Souls 3, o Bloodborne e o Elden Ring, assim, que tem multiplayer online. Agora Dark Souls 1 e 2, infelizmente, não tem. E sem contar também o Demon's Souls, que é de PS5. Mas convenhamos, acho que isso não tem muita importância, né? O que importa é que eu tenho um jogo pra jogar com vocês e pra ajudar. E eu vou dizer ainda que, né, nesse meio tempo que a gente teve aí, velho, eu pude aprender muita coisa, né, com o YouTube, pude aprender a gravar melhor os vídeos e tal, né, desde no comecinho, né, como eu fiz meus primeiros vídeos, né, que é jogando Dark Souls 3 até a chegada do Elden Ring, jogando Bloodborne até a chegada do Elden Ring, jogar Sekiro até a chegada do Elden Ring. E vou dizer ainda, velho, que a From sempre foi a minha empresa favorita de jogos, né? Ela e a Naughty Dog, né, que faz o The Last of Us. E, tipo assim, eu espero muito que a FromSoft me dê um brilho, né, com o meu modo insano, né, com o Miguelito, né, e que eu consiga ficar tão famoso quanto o Let Me Solo é. Ou esses caras aí, Overpaw aí, que faz God Run, ou Infa, né, que é um puta canal de um cara que zera
os games da From da maneira mais absurda possível. Eu espero trazer mais desafios também pra ver se consigo trazer tipo um conteúdo novo, né, além do Miguelito. E pra quem tá achando que o Miguelito morreu, mano, eu só vou só terminar a live de Ghost of Tsushima que eu já volto com o Miguelito, né? Eu tô fazendo do Ghost of Tsushima porque ele tá na Plus Deluxe e eu queria jogar o máximo possível antes de acabar minha Deluxe. E tipo assim, eu vou dizer que eu tô muito contente com esse ano que acabou de se entrar e tal, né? E tipo assim, eu pretendo ainda fazer mais eventos de anime, né, com novos cosplays, né, quando eu tiver money pra isso. E além disso, eu também pretendo, além dos vídeos de notícia, de outros desafios, né, trazer mais jogos aí pro canal, né. E eu tô muito confiante que ano que vem eu vou conseguir comprar um PS5, eu espero bastante. Agora, quem quiser dar uns donate assim, tá ligado? É só me contactar, mano. Vou deixar na descrição o número do meu telefone, né? Aí quem quiser dar um donatezinho da hora, é só puxar assunto lá. E é isso, pessoal. Eu queria agradecer muito vocês pelos 1000 inscritos que eu acabei de ter. E, obviamente, vou agradecer quando tiver lá meus 10 mil, meus 100 mil, meus 1 milhão de inscritos. Mas até lá, velho, até lá eu vou continuar na luta, vou continuar gravando vídeo, vou continuar fazendo vídeo de notícia. Talvez eu um dia ou outro não faça vídeo, né, porque eu não controlo, tipo, o meu destino, né, pra fazer vídeo todos os dias, né. Talvez eu faça um videozinho na madrugada, outro um vídeo na tarde. Eu ainda quero fazer um cronograma da hora, assim, pra já orquestrar, né, não sei se essa palavra tá certa, cronometrar, na verdade, falei bosta. Cronometrar o tempo, assim, do horário das minhas lives, pra poder jogar com vocês e etc. E é isso, pessoal. Oh, muito obrigado mesmo, de coração. Vocês estão aí na... dentro do meu coração mesmo, bem no fundo do meu peito, que eu amo muito vocês. E é isso. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. 2023 vai ser um puta ano. Vou jogar muito jogo, vou em muito evento de anime e vou fazer muita baderna ainda. Vocês vão me ver aí no, nas notícias aí, velho. E é isso. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Tenham todos uma ótima noite. Nem diz... Não, caralho. Tô sempre gaguejando. Na última parte sempre gaguejo. E é isso, pessoal. Grande força aí nos dias que vão pra frente. E tchauzinho! E aí pessoal, Coquinha falando. Você quer pagar menos por uma assinatura de TV e ter uma experiência incrível com vários canais? Então vem pra IPTV e bora assistir centenas de séries, filmes e desenhos, tudo que a assinatura pode oferecer. Se você usar o código DOMCOCA, vai receber um desconto especial e ainda vai poder se divertir como nunca. Espero que gostem e tenham um ótimo dia, pessoal. Tchauzinho. Ih, a parte da Stand Here Realize, pô. Quê? É a parte do Stand Here Realize, pô. Quem é esse? É o Ryder socando o senador, pô. Stand Here, I realize you are just like me, trying to make history. Não lembro mais a música, foi mal, pessoal. Você sabia que a Santa Mônica escondeu esse segredo debaixo do seu nariz? Pois é, pra você que já zerou God of War Ragnarok, sabe que o tiro do início do jogo não é o verdadeiro, né? Pois bem, a Santa Mônica deixou isso bem claro no game desde o início. É só dar uma olhadinha em como ela escreve o nome do falso Tyr. Tyr! Que truque é esse, Odin? Que brincadeira é essa agora? Então, no final do game, nós encontramos o verdadeiro Tyr e olha só como tá escrito. Freya, eu não acredito. Espera, não pode ser. Lorde Tyr. Isso é uma ilusão? Não, bicho, não. Acho que é de verdade. Mimir? É você, meu velho amigo. No que mais importa, sim. Mas e aí fica a pergunta.